Trindade está procurando a fonte. Preciso descobrir o que eles sabem. Você conseguiu? Os repetidores estão desligados. Está feito. Sim, eu sei. Não temos muitas coisas sobrando, mas se você vai lutar ao nosso lado, pode usar isso.
Talvez haja um jeito de chegar na antiga prisão. Soldados soviéticos. Alguma coisa terrível aconteceu aqui.
Talvez eu possa encontrar o prisioneiro do Constantin. Ele deve saber alguma coisa. Consertaram a torre de rádio? Não. Nossos técnicos não estavam preparados para consertar um equipamento de comunicação de 50 anos. Bem, é melhor eles se virarem. Estou atacando! Olha, eu estou do seu lado. Eu trabalhava como técnico de manutenção para a Trindade, mas eu preciso sair daqui. Essas pessoas são loucas. Eu tenho acumulado alguns equipamentos. Você pode ficar com eles se puder pagar. Eles não vão notar alguns itens faltando, mas se perceberem alguma coisa ou se me virem com você, eu sou um homem morto. Eu preciso de alguma moeda que não seja rastreável para sair daqui. Ouro de preferência. Podemos fazer negócio? Vou ver o que consigo achar. Thank you.
Esta escrita parece estar apontando algo por perto. Ei, bem-vinda de volta. Se tiver achado mais ouro, eu tenho mais equipamentos para vender. Acho que eles ainda não perceberam, mas tente ser discreta, tá bom? Mais propaganda soviética. Seus relatórios pararam de chegar. A Trindade está ficando preocupada. Tivemos problemas com os nativos. Nossas comunicações ficaram desligadas, mas agora tudo está sob controle. Se a situação ficar insustentável, nós vamos intervir. Não precisa. Vocês me enviaram por um motivo. Eu fui escolhido para isso. Eu vou conseguir. É bom que seja verdade. Ei! Você está bem? Ah, graças a Deus. Ana, o que você está fazendo aqui? Eu não sei. Eu não me lembro. O que está acontecendo, Lara? Eu estou com medo. Eu sinto muito. Eu não sabia que eles iriam atrás de você. Isso é culpa minha. Quem? Quem são eles? O que eles querem? É a mesma coisa que o meu pai procurava. Ai, não, Lara. Eu avisei pra você não fazer isso. Simplesmente dê o que eles querem. Não é tão simples assim. Aguenta firme. Eu vou tirar a gente daqui. De alguma maneira. Thank you.
Não toque nela! Por favor, não. Fale! Não! Não, seu maldito! Onde está a fonte divina? Por favor, para! Eu não sei onde está! Chega. Ela não sabe. Você... Não. Você tá com eles? Eu não acredito na sua vadia! Você não ia desistir, não é? Eu sabia que você encontraria esse lugar. O que você esperava? Não precisa ser assim. Nós queremos a mesma coisa. Uma pessoa como você pode nos ser muito útil. Você quer um propósito na vida. Nós podemos te dar um. Você só pode estar brincando. Eu já vi como a Trindade opera. Isso significa não? Significa nem fudendo. Fala, Ana. Você foi recrutada pela Trindade antes ou depois de começar a transar com o meu pai? Eu amava o Richard. Mas ele sempre foi cegado pelo idealismo. E isso o destruiu. O que você faria com o artefato? Mostraria ao mundo? Redimiria o nome do seu pai? Você ainda é tão inocente. Só uma garotinha assustada, tentando seguir os passos do seu pai. Nós terminamos aqui! Não. Ainda não. Você e eu. Nós ainda podemos estar do mesmo lado da história. Pense nisso. Talvez esse seja o único jeito que ele consegue ser. Eu pensei que estivesse sozinha. Eu também, mas aqui estamos. Então, como eu devo chamar minha nova companheira? De nada, eu não vou ficar aqui. O Constantin não tem muita paciência. Eu também não. Eu percebi. Belo truque. Consegue me tirar daqui? Não existe nós. Eu nem sei quem você é ou por que tá aqui. Desculpa. Eu tô mais desconfiada do que o normal no momento. Não vai muito longe sem a minha ajuda. Você não tem ideia de onde eu já cheguei. O que você sabe sobre eles? Uma seita. Muito antiga e secreta. Eles acreditam estar fazendo o trabalho de... Pelo que eu vi, acho que estão bem longe de serem sagrados. E o que você pretende fazer com isso? Eu te conto quando descobrir. Cuidado. Eles ouviram isso. Mais um motivo para dar fora daqui.
Achou uma saída? Não, mas achei algo que pode ser bem útil. Cuidado. Não queremos chamar a atenção. Funcionou. Você consegue sair? Espera. Deixa eu sair. Posso te ajudar? Eu não confio em você. Não somos inimigos. Eu vejo isso. E suspeito que você também. Eu trabalho melhor sozinha. Mas eu conheço o lugar. E conheço a região. Eu aprendo rápido. Não tenho dúvidas disso. Talvez eu possa oferecer algo mais valioso. Eu sei o que vocês procuram. Obrigado. Meu nome é Jacob. Lara. Fique com isso. Caso nos separemos. Precisamos seguir em frente. Os guardas farão a ronda a qualquer instante. Sabe por onde sair? Sim. Eu tive tempo para estudar esse lugar. Nós começamos. Uma cigarreira. Quanto tempo você ficou naquela cela? Tempo suficiente para saber que Constantin não vai parar até encontrar o que procura. A fonte divina. Ela tá aqui? Confiança é uma via de mão dupla, Lara. O que é isso? Uma lição de história. Esse lugar tem as próprias cicatrizes. Eu finalmente... Campo de trabalho. Os soviéticos enviavam prisioneiros pra cá, pra trabalhar nas minas. Ainda assim, não era o suficiente. Eles capturavam o meu povo, levavam as crianças para servirem de escravos. Meu Deus, deve ter sido horrível. Aquilo não parece uma mina. Parece uma escavação. Esses são muito antigos. O que eles encontraram? Você vai ter que perguntar a eles. Precisamos ir. Não é seguro aqui. Chegar ao antigo pátio de trens. E depois? Minha vila fica em um vale do outro lado da montanha. Lá estaremos seguros. Posto de comando 2, último helicóptero chegando. Esse é o último carregamento. Relatos de problemas do posto de comunicações. Mais nativos? Negativo. Nós encontramos um recurso armado que vai.
painel tinha derretido. Quase pronto. É surpreendente que isso ainda funcione. Parece que foi sabotado de novo. Merda! Talvez tenham sido os nativos. Espera, vou lá olhar. Entendido. Espalhem-se. A Ana de... Jacob, eu encontrei um jeito de abrir o portão interno. Siga para o pátio. Eu já estou aqui dentro. Thank you.
Ana, eu preciso entrar lá. Jacob, o que ele tá fazendo? Merda! Cuidado, Lara. São convincentes, mas eu quero entrar nas ruínas pessoalmente. Cuidar a Croft. Nós não teremos. Mal posso esperar para sair deste inferno gelado. Então eu tenho boas notícias. Reconhecimento dos batedores. Os nativos têm uma vila do outro lado da montanha. Em breve, terá seu grande dia. Nós dois teremos. Desde que você não perca o foco novamente. O que quer dizer? Você tem sentimentos por ela. Pela Lara, eu sei disso porque ela está viva. Mas não podemos nos apegar ao passado. Você duvida de mim? Sabe o que dei para a Trindade? O quanto eu sacrifiquei? O que eu encaro? Eu estou bem. A vida não foi fácil para nenhum de nós. Mas eu jurei protegê-la sempre. Agora, quem está sendo sentimental? Eu prometo que tudo valerá a pena no final. Com a fonte divina, você viverá. Mas, mais importante, viverá num mundo livre do pecado. Mande seus homens para a vila. Descubra o que eles sabem. É muito perigoso. Deixe-me ter meus prazeres. Nada disso importará quando nosso trabalho for cumprido. Constantin, quer nem você na ala das celas. Estamos juntos nisso, irmã. Não se esqueça. Sempre. A humanidade será julgada e os descrentes virarão cinzas e serão levados pelo vento. Os que têm fé verdadeira serão elevados e receberão a vida eterna. Sai daí, eu encontro você! Preciso encontrar uma saída.